Sim, hoje os meus emotes resolveram aparecer, então vamos aproveitar que eles resolveram aparecer e vamos usar os nossos emotes. Tem uns aqui que eu acho que. Não, já usei sim todos porque, pra testar, né? Mas enfim. Mas só hoje eles resolveram aparecer. Aqui para mostrar para vocês as novidades da beta teste 29 do A Volta dos Dragões. Sim, galera, o addon está acabando. Eu pretendo terminar o addon na beta teste 30. Tá, mas, tipo assim, né? Eu não vou lançar o addon em novembro ainda, né? Porque, tipo assim, eu ainda preciso arrumar o site do addon, etc. Várias coisas aí ainda, né? Então não é porque o addon acabou que tá tudo pronto. Mas enfim, pessoal, o addon já tem a data de lançamento. Se você não viu o vídeo de eu revelando a data de lançamento, vai lá e assiste, tá ok? Porque o addon já tem data de lançamento. E pessoal, sim, o addon está acabando, não acabou ainda. Okay. O addon não, né? A beta 1 do addon, né? Olha que legal. A vila tem duas igrejas. Antes eu achava que aquilo era uma torre ou um hospital, mas enfim. E tem tanta novidade, mas tem tanta novidade que eu não sei por onde começar. Porque é o seguinte: a Genoveva, Giovanna Genoveva, ia gravar esse dia aqui comigo, mas infelizmente não deu pra ela gravar. Aí eu ia mostrar uma novidade. Aí não deu pra ela gravar. Não deu pra ela gravar. Então, eu fiz mais coisa aqui no addon, né? Aí já virou duas novidades. Aí, não deu pra ela gravar de novo. Aí já virou três novidades. Aí não deu pra ela gravar de novo. Aí deu ainda mais novidades. Mas enfim, pessoal. Eu vou começar aqui pelas novidades pequenas, né? As novidades menores, pra depois ir para as novidades maiores. Porque eu acho que faz mais sentido. Essas novidades aqui são mais correção de bugs e pequenos detalhes, galera. Pequenos detalhes. Olha só. Qual que foi o primeiro detalhe? Eu não sei se eu mostrei isso pra vocês, eu acho que já. Mas agora. Ah, galera. A textura de alguns itens foram mudadas, ok? Por exemplo, é desse capacete aqui, tava todo com uns negócios ali, tava dando agonia, mas eu já mudei. Aqui, olha só, vários projetos vieram pra cá, tá? Que nós também temos esses itens aqui, olha só, já deu pra ver que. Não, nenhum item daqui tá com a textura mudada, mas enfim. Nós temos a textura de alguns itens mudados e também nós temos a adição de novos itens, olha só. Aqui um item que mudou a textura, por exemplo, esse de calda de dragão turmalina. O sangue de dragão turmalina ficou muito bonito, inclusive, olha só. Que doido. Calda de dragão turmalina também. Eu não vou mostrar assim direitinho, né? Porque tem muita coisa pra mostrar ainda e eu não quero que esse vídeo fique muito longo. Oi? Lagou? Eu não sei. Mas sei lá, não entendi o que aconteceu ali não, mas enfim. O coração de dragão turmalina também. A varinha de madeira. Ixi, o nome tá bugado. Ou não, o nome do varinha de madeira tá bugado, mas tudo bem, depois eu arrumo isso aí que é fácil de arrumar, não é difícil não. Inclusive a varinha de madeira, ela nem vai ser útil na beta 1, então eu nem preciso fazer isso, né? Nem preciso coisar a varinha de madeira ainda, né? Por enquanto, porque ela ainda não vai ser útil aqui na beta 1. Deixa eu ver aqui, ó. Asa de dragão turmalina, essa asa aqui tá meio confusa, né? Porque, tipo assim, não dá pra saber direito se a asa é virada pra cá ou se é virada pra cá. Mas as duas asas são viradas pro mesmo lado e elas são daqui pra cá, ó. Acho que deu pra entender. Mas as duas asas são viradas pro mesmo lado agora. Deixa eu ver aqui outro item que mudou textura, que é a turmalina, galera, mudou a textura também. Então, praticamente a mesma coisa do Silex, né? Só mudou a cor. Vai ficar bonitinho, olha só. Ai, tá meio lagado, não sei por quê, mas tá meio lagado. Tô esperando deslagar aqui que já vou entrar no negócio novo. Aí, deslagou. Deixa eu ver aqui. Outro item que mudou a textura. Olha, eu não tô achando mais nenhum item aqui que mudou a textura. Não. Ah, aqui, a carne gélida. Não, ou a carne gélida. Não, a carne gélida já tinha essa textura aqui já. Eu acho que item que mudou a textura foi. É isso aí. Mas agora, itens que foram adicionados são esses aqui, olha só. Coração de bloquinho vivo. Tem as peles de Mickey gigantalhas, galera. Porque agora, né, as Mickey. Nossa, peraí.
Peraí, elas são novidades ainda, né? Porque antes elas não dropavam nada, agora elas dropam, mas elas são novidades, então nem precisava. Já dei spoiler das novidades, mas nós temos aqui agora Pele de Mickey Gigantales, né? Que vai servir futuramente para domesticar Fênix. Nós também temos aqui de item novo. Nós temos dente de dragão abóbora, né? Agora os dragões abóbora, os machos, apenas os machos dropam dente de dragão abóbora. E o mesmo vale para os dragões melancia, né? Que também dropam dente de dragão melancia. Deixa eu ver, eu acho que é só, não é? Não, nós também temos aqui o coração de dragão elétrico, tá? Que é um novo item aqui adicionado, né? Quase todos os dragões elétricos vão dropar esse coração aqui, ó. Coração de dragão elétrico. Dragões tem a ver com eletricidade e tal. Eu não sei, não, acho que a carne de dragão tremolenta já tinha esse. Essa textura, eu acho que é só isso, galera. Eu acho que de item mesmo é só isso. Mas enfim, eu queria falar da armadura, galera, que agora ela foi consertada. Mas acho que eu já falei isso. Mas tudo bem, eu vou falar de novo, né? Agora. Olha só. Essa armadura aqui, ó, que é a armadura de escama de dragão tourmalino nível 2. Ela teve modelo e a textura A textura não, era só modelo mesmo que precisava arrumar, olha só, galera. Agora ela tá certinha, olha só. Vou equipar aqui pra vocês verem. Olha aí, ó, tá vendo? O braço, ele tava coisado, agora não tá mais. Agora tá arrumado certinho, ó. Olha só, galera, agora sim, olha só, tá arrumadinho, né? Porque senão também ia ficar ruim, né? É, você vai lá e vestir a armadura e a armadura ia ficar saindo do braço, né? Não ia ficar. Gente do céu, eu fui colocar de dia, não sei o que aconteceu, é que o gravador saiu. Mas tudo bem, né? Porque agora meu gravador de tela tem a opção de você reparar o vídeo. Perdi do vídeo, mas eu consegui reparar o início do vídeo. Gente, que estranho, né? Eu só fui colocar de dia e o gravador sumiu, né? Enfim, então vamos continuar aqui o vídeo. E bom, eu acabei sem querer até colocando de noite, mas aí depois eu coloquei de dia. Enfim, vamos continuar aqui a gravação. E bom. Eu parei na armadura, certo? Eu acho que é só isso mesmo, que tem novidade de itens, de armadura, etc. Olha aí, pessoal. Ah! Não, acho que foi essa novidade aqui que eu falei, né? Que agora o capacete de Dragão dos Mares já tem o efeito que eu falei, né? De respiração aquática. E sim, eu coloquei a visão noturna, tá? Eu decidi colocar a visão noturna aí, ó. Já temos o efeito aí. E é isso. Esperar aqui remover, né? Tá meio lagada, não sei por que que tá lagada assim. Eu acho que é por conta da gravação, galera. Na verdade, eu tenho quase certeza. Porque quando eu jogo, sem tá gravando, vou falar aqui pra vocês. Quando eu jogo sem tá gravando, laga menos, tá? Às vezes nem laga, às vezes tá rodando assim. Eu acho que é por causa do gravador de tela por tá gravando. Tem que tá lagando mais, né? Porque sem tá gravando, não laga tanto. É isso, eu tenho quase certeza que é a gravação. Aí, beleza, removeu. Demorou, mas removeu. Eu acho que é gravação mesmo, galera. Por isso que tá lagando. Acho que é isso. Bom, agora já vamos aqui para os nomes, não, né? Os nomes não, vamos para os blocos, né? A Crafting Table eu já falei pra vocês, né? Nossa, a Crafting Table foi adicionada há muito tempo e ela ainda é inútil por enquanto. Por enquanto. Depois, agora mesmo ela vai ser útil. Agora nós temos novos blocos. Deixa eu só lembrar aqui quais blocos que são. Aqueles ali, ó. Bloco de turmalina e bloco de turmalina negra. Aliás, esses aí eu vou poder craftar, né? Mas temos também, galera, bloco de minério de turmalina. E nós temos um novo bloco que é o bloco do portal quebrado que eu já mostrei pra vocês, né, galera? Que é o bloco que eu usei pra fazer o portal quebrado. Então, os blocos de turmalina, galera. Os blocos de turmalina, não. Os minérios de turmalina, eles são encontrados. Da camada 0 à camada 30 em planícies e florestas. Então, nesse bioma aqui, provavelmente vai ter. Ele é mais fácil de encontrar em cavernas, mas se você cavar pra baixo, você também encontra. Ou não. Ah, sei lá, acho que dá mesmo, né? O coisa de encontrar. Ai! Caiu numa caverna. Vamos ver se eu acho aqui. Eles brilham, ok? Então é mais fácil de você encontrar eles pelo brilho. Nossa, tá lagando um pouco aqui, mas eu acho que é a gravação mesmo. Vamos ver, tem que estar na camada 30, da camada 0 à camada 30, eu não acho. Na camada 40 aqui ainda não vai dar pra achar. Não! Tá, vou ter que descer mais ainda.
Tô na camada 30. Ah, não, ali não tem, não. Aquilo ali é só lápis azul. Mas essa camada aqui, 23 e tal, tudo a gente acha. Né? Só tem que ser... Aqui, ó, achei, ó. Esse minério aqui, ó, é só minério esturmalina. Quando você quebra ele, dura pro turmalina, mas também tem um minério esturmalina negra, galera, que eu tenho que achar ele aqui. Esse daqui, olha só, galera. Não confundo com carvão, e aquele lá vocês não confundam com lápis azul, olha só. Ele não é muito raro, eles não são muito raros de serem achados, ok? Tipo ferro, você encontra em qualquer lugar. Ali, olha só, ali já tem outro. E libria é muito, tá vendo, galera? Se você tá na camada certa, você acha. É, enfim. E aí nós também temos os blocos de turmalina, né? Que são feitos aí com turmalina, né? Se você colocar 9 blocos no crafting table, você consegue craftar o bloco de turmalina. E se você colocar aquele bloco na crafting table, você consegue as turmalinas de volta, ok, pessoal? Igual os blocos normais do Minecraft mesmo, né? Os blocos de minério. Lembrando que a turmalina serve pra craftar aí as armaduras do lado. Olha só, vou mostrar aqui pra vocês. Uma pena que nessa versão ainda não aparece os blocos, né, galera? Só que assim, eu só jogo em versão oficial, né? Porque eu não gosto de jogar em beta. Mas enfim, olha só, o bloco de turmalina. Ele ficou com essas bordas assim, assim, transparentes, que eu só percebi depois que eu já coloquei a textura, né? Isso não foi intencional. Mas eu acho que ficou legal e por enquanto eu vou deixar assim com essas bordas transparentes mesmo, né? Se vocês quiserem que eu tire esses detalhezinhos transparentes, eu tiro depois, ok? Afinal de contas, mandem pra vocês. Deixa eu fazer aqui o bloco de turmalina negra. Agora esse daqui já não ficou com a bordinha transparente, né? Mas enfim, isso já é coisa da textura mesmo. Se eu quiser, eu posso mudar. Se vocês quiserem que mude, é só dizer aí mais nos comentários. A textura deles é mais diferenciada, tá? Esse aqui é mais puxado por ferro, esse aqui é mais puxado por diamante. Mas eu só acho que ficou legal. Esse aqui, galera, nossa, se você fazer uma casa, um laboratório, alguma coisa assim, com bloco de turmalina vai ficar lindo. Inclusive, eu vou usar muito bloco de turmalina na nossa série A Volta dos Dragões 2, que eu tô até pensando em mudar o nome da série, mas enfim. E mais que de bloco novo é só isso, tá? Espero que eu não tenha esquecido nada. Como eu já falei, muita novidade, então provavelmente eu vou esquecer alguma coisa. Se eu esquecer algo depois, eu coloco na comunidade, tá? Inclusive, se esse vídeo ficar muito longo também, eu vou acabar dividindo esse aqui em mais vídeos, né? Pra o vídeo não ficar muito longo, render mais vídeos e as novidades ficarem mais bem explicadas e não ficar um vídeo muito longo. Mas enfim, olha só, já deu aí uns 12 minutos, né? Contando com aquele início lá de vídeo. Enfim. Agora, pessoal, vou mostrar pra vocês os basiliscos, tá? Eles foram uma das últimas novidades aí, mas eu vou mostrar pra vocês os basiliscos porque eles são mais simples. Nós temos aqui, galera. Basilisco verde. Eles são um pouquinho diferentes do que vocês viram, tá? Do que eu mostrei pra vocês, mas enfim. O basilisco verde, nós temos o basilisco laranja. O basilisco azul e o basilisco de duas cabeças, pessoal. Antes ia ser, se eu não me engano, 12 basiliscos. Ou 24 basiliscos, por aí. Aí depois virou 6 basiliscos, agora virou só 4 basiliscos, né? Mas enfim, as variantes continuam praticamente as mesmas. Eu até adicionei mais uma variante, que é o do basilisco de duas cabeças aí, diferenciado. Eles dão spawn, galera, no bioma de mesa. Eu testei, o spawn tá funcionando, tá? Eles dão spawn em bioma de mesa. 1% de chance de ter spawn, como todos os mobs do lado. E, enfim, vou mostrar isso aqui pra vocês. Eles atacam, pessoal, tipo, tudo que eles verem pela frente. Qualquer coisa, tudo que tiver na frente deles, eles vão lá e atacam. E sem essa animação ali, eles não são domesticáveis, tá? E quando eles morrem, eles dropam a carne de basilisco. E não serve pra muita coisa, né? Mas é isso aí. Nessa eles andando, eu amei essa animação aqui de andar. Infelizmente, pessoal, a animação de ataque não tá funcionando. Eu não sei porquê. Mas, enfim, eu já coloquei animação de ataque em vários móveis, só que não tá funcionando, galera. Não sei por que a animação de ataque não tá funcionando, mas não tá funcionando, né? Então, é isso, basicamente. Ele só tem essa animação aí porque de ataque não tá funcionando. Mas olha só, eu vou mostrar pra vocês ele atacando. Eu só vou mostrar o azul aqui. Ele ataca de tudo, até outros basiliscos. Olha só. E ele dá ataque de envenenamento, ok?
Olha só, era pra ele estar mordendo, mas a animação de ataque não tá funcionando, né? É muito triste isso, porque a animação de ataque também ficou muito boa. Olha só. Deixa eu esperar, que tá meio lagado. Lagado é por conta da gravação mesmo, né, galera? Não, não tem jeito. Esse bichinho aqui tem muita vida, né? Porque ele é da gente bater nele. Senão ele não teria tanta vida assim. Agora eu vou fazer o teste aqui se um basilisco ataca outro basilisco. Acho que provavelmente sim, porque eu coloquei eles pra atacarem tudo, né? Todos os tipos de mob. Coloquei ele outro basilisco. Vamos ver se eles vão lutar. Não, aparentemente eles não estão atacando aí os outros basiliscos porque eles são mobs da mesma família, né? Deve ser por isso. Ai, tá lagando.